pessoal. Jogamos uma semente de pepino aqui. Agora olha o que a gente descobriu aqui, ó. Um pepino nascendo. Já tem uma carochinha morando aqui na rama de pepino. Já tem outro pepino nascendo aqui. Bem pequenininho, tá ali embaixo. Vê se vai dar pra pegar. Tá ali, ó. Ó. E as florzinhas do pepino. Bastante florzinha aí. E aí esse almeirão aqui, ó. O pessoal aqui chama de praga, né? Quando dá em excesso. Mas é uma benção. Que dá pra fazer refogado, dá pra fazer na chapa, né? Refogadinho, no caso, né? Você viu aqui o pepino? Vi. Olha aí. O almeirão é bom pra imunidade. É bom pra imunidade? É, muito bom. Ele tem várias vitaminas também. Como é que você tá fazendo ele? Eu gosto de fazer refogado. Refogado? É. Show de bola. Ó. A Patrícia fez, até não comi, eu vou comer a próxima vez. Tem uma couve-flor aqui, que os cavalos entraram aqui. Acabaram comendo as folhas, mas a couve-flor tá nascendo aqui, ó. É, começou a folha. Ó. Tá aqui. Coisas da vida, isso é coisa que acontece, o cavalo entra mesmo, come ele. Senão que tava bom, né? É, senão que tava... E isso aqui é berinjela, que daqui a pouquinho já tem, porque aqui, ó, ó, a florzinha já... Ai, aqui a florzinha. Berinjela aí, ó. Olha a cor desse inseto aqui, ó. E por que que tem inseto aqui? Porque a gente não bota veneno, né? Eles querem morar nas berinjelas. Esse é o morador aqui da aqui é berinjela. Condomínio berinjela. Aqui vai ter várias berinjelas daqui a pouquinho. Aqui, ó. Cada florzinha dessa, ó. Vai ser uma berinjela. E ali, ó, giló. Tem uma rama ali, é batata doce, aquela rama lá? Eu não plantei batata doce, não. Acho que eu joguei umas amas de batata doce ali, depois não, eu... Não, mas não é a folha não, não é a folha, né? De batata doce, não. Isso aqui é uvaia. Explica pro pessoal o que é uvaia. Que o pessoal chama de orvalha, né? Uhum. Ah, essa frutinha aqui é bem gostosinha, eu quero fazer geleia dela. E tem gosto do quê? Ela tem um cheirinho gostoso e ela, eu acho que ela é mais azedinha, né? Ó, nossa, gostosa. Achei meio parecido com o gosto da pitanga, você não achou, não? Não. Acho que ela é meio parinha da pitanga. Ela é azedinha, né? Bem azedinha. É? É. Eu gosto. Eu gostei. Tem mais, essa aqui não tá tão madura, não. Mas tem mais madura ali. Ah, o pêssego, você mostrou? A gente tá cheio de pêssego aqui no quintal. Sim, deixa eu lá mostrar. Todo pé de pêssego tá cheio. Tá vindo pêssego aí. Muito. Ó, esse é pequenininho ainda, mas daqui a pouco vai ter pêssego, pêssego, uva de monte aí, uvinha. Bem, tudo isso daqui, né, eu não perguntei, mas provavelmente deve ter sido o seu Zé, né? O seu Zé foi quem alugou a casa aqui pra gente. E o seu Zé, ele conhece muita coisa de planta medicinal, de horta, ele conhece muito. E toda vez que ele vem aqui, eu fico fazendo um questionário com ele. Coitado, deve até se cansar de tanta pergunta que eu faço. Mas ele conhece muito, muito mesmo. Um dia, quem sabe, eu peço para ele se apresentar aqui para vocês. Se ele puder. Né, seu Zé? Um abração, seu Zé, se o senhor ver esse vídeo. Daqui a pouco vai ter uva. Daqui a pouco vai ter uva aqui. E mais pêssego aqui. Ó. Muito pêssego. E esses pés que você está mostrando não são os mais, né? Porque tem... As formigas andaram atacando o pé de pêssego, mas está renascendo, ó. Olha aqui como é que está grande, ó, esse aqui, ó. Dentro das águas dá uma sumida, ó. No tempo das águas dá uma sumida nas formigas aqui. Tava com muita formiga, você percebeu que deu uma sumida nas formigas? Sim. Acho que elas foram ir para outros lados aí. Mais seco, né? Uma terra mais seca, né? É, e também tem uma coisa que vai ter muito aqui, é a goiaba. Vai ter muita goiaba. Muita goiaba, né? É, aqui tem ali bastante goiaba. Esse pé de limão aí dá também? Você já tirou limão desse pé aí? Esse aqui? Não, esse aqui? Eu acho que esse aí não é limão, não. Não é limão? Não.
Eu acho que esse aqui não é limão, não. A folha é diferente. Tem limão pra caramba aqui. Ali, ó. Lá também. A câmera não quer focar. E pra lá também tem bastante limão. Ó, se tem uma fruta que tem que represente mais a infância do que pitanga, eu não sei. Bem, lá no Rio, sim, tem também. Pode ser que seja igual, jabuticaba. Lá no Rio era jabuticaba, jamelão. Vai dar jabuticaba aqui também. É, pitanga, carambola, né? Essas frutas todas representam a minha infância lá no Rio. Aqui, ó, só baixar, olha. A vontade que eu tenho é de sacudir isso aqui, né? Mas vai cair tudo no chão. Tem que subir no pé. Tem que subir no pé pra pegar lá em cima. Tem coragem? Você tem coragem de subir no pé? Ah, ele não dá não, vou cair no rio. Mas tá bonito, também tem pra cá. Aqui, ó, se você filmar de baixo, você vai ver o chão como tá, olha. O chão tá muito. Cheio de pitanga no chão. Quando a gente era guri, a gente catava as do chão. Aqui não dá porque tem muita gente que passa, mas quando é um lugar que não tem muita passagem, a gente catava. É, aqui na verdade só tem a gente que passa aqui, né? Não, mas tem os cavalos também, né? Ah, é. Tem os cachorros dos vizinhos. Ah, mas tá cheio de pitanga, olha aí. Deixa se dá pra pegar lá em cima, gente. É, não tem como pegar lá em cima. Né? Show de bola. Daqui a pouco o mar lá pra cima sobe, catamã, já lá dá pra fazer um. Lá em cima tem um pé que é mais baixinho. Tem vários pés lá em cima. É, sabe uma coisa também que tem muito agora? Que os pés estão cheios. Adivinha o quê? Tá pequeno ainda. Goiaba. Não. Goiaba ainda não. Adivinha o quê? Marmelo. Ah, marmelo. Você sabe onde é que tem marmelo? Ali, ó. Ali naquela casa tá assim, ó, de marmelo. Olha só. No outro terreno ali também tem muito marmelo. Eles estão assim desse tamanho, ó. Eu não vou focar lá porque não vai aparecer na mente. Não. Mas tá daqui a pouco marmelo. Vai dar pra fazer vídeo de marmelo de novo. É, pois é. Show de bola. Aqui, ó. Aqui, ó, tem. Aqui, ó. Olha o chão como é que tá. É. Olha aí, pessoal. Esse aqui tá fácil de pegar. Esse tá fácil de pegar. Ó. É bom, você pode fazer várias coisas, suco, geleia. Fazer muita coisa. Esse azedinho da pitanga eu gosto, eu adoro frutinha azeda. Eu também, o meu suco preferido. Aqui, suco ó, de esses pitanga. Estão menores, mas também rola de fazer, ó. E a folha da pitanga também serve de remédio para alguma coisa que eu não tô lembrando o quê. É. Quem souber, fala nos comentários aí. Patrícia ficou impressionada com o negócio que ela viu aqui. O que que fala pro pessoal aí? O que que você achou? É, tomate de árvore, ó. Eu adoro isso. Ele também é azedinho. É, parece um jiló, né? Mas ele não é um jiló. E o pessoal come muito na comida, assim, né? Eu gosto de comer puro. Ele é vermelhinho por dentro. Quando ele tiver já maduro, eu vou mostrar para vocês. Eu já postei foto desse.
tomate de árvore. É muito gostoso. Tem até mais, ó. Tem outro pé ali, ó. Show de bola. Que delícia. Nossa. Você fez doce dele ou fez uma salada? Não, eu só comi puro, eu como puro. Você come puro? Mas o pessoal come faz na como? Comida. Na comida? Come na comida. Como se fosse um tomate. Show de bola. Ai, esse aqui é o pé que dá os maiores limões do quintal. E eles ficam todos por baixo. Aqui, ó. E até se pedir pro cachorro encolher, ele consegue. É. Esses são os maiores. É o menor pé que tem, que dá os maiores limões aqui. Atento a observar.
mais um vídeo aqui no canal da Família Ferro, que chega na parte do final, né, para os lados do fim aqui do vídeo. Quero agradecer a presença da professora Charlene e do meu amigo violonista Matheus Siqueira, que vieram aqui em casa para fazer, né, esses vídeos aqui tão bonitos aqui da gente tocando para vocês, né? Agradecer a Mari também, que ajudou a gravar, né? Então quero agradecer a vocês, tá bom? E você que assistiu o vídeo até agora aqui com a gente, né? Pessoal, todo mundo tem reclamado dessa questão das notificações do YouTube, né? É uma coisa que acontece de vez em quando. E conforme as inscrições vão ficando ociosas, né, o YouTube vai dar preferência para as novas inscrições, as inscrições mais recentes que você fez. Por isso que de vez em quando tem um canal e outro que as inscrições param de aparecer para você. Então, para a gente manter contato, não deixe de seguir a gente lá no grupo da Família Frello, né? Só procurar lá no Facebook, Família Frello. E no Instagram, né? Que é Família Frello, né? Arroba Família Frello. E também, se vocês puderem me dar uma força, pessoal, segue o Ari Frello lá, segue meu perfil lá do Instagram. Porque isso é bom pra gente, é bom que de repente você, de lá você compartilha também pros seus amigos aí, os vídeos pequenos. A gente, de vez em quando, faz uns vídeos no celular mesmo, videovlog, faz uns stories aqui bonito aqui do sítio. E é bem legal, o pessoal gosta. Então, esteja com a gente também nas outras redes sociais, e é bom pra gente manter contato. Daqui a pouco, quando você começa a não receber mais as notificações, a gente mesmo assim mantém contato, né? Daqui a pouco você se lembra da gente de novo. Tá bom, pessoal? Muito obrigado a todos vocês. Precisando, querendo aí contratar a gente aí, é só chegar, tá bom? Só entrar em contato. Também pode ser até lá pelas outras redes sociais e a gente está à disposição. Bom demais? Tchau pra vocês, pessoal. Até o próximo vídeo.